Olá, está no ar mais um Estação Cultura e hoje dedicamos o programa ao músico Giba Giba, que faleceu ontem aqui em Porto Alegre. Vamos falar também do lançamento do videoclipe O Caixa Prego, de Álvaro Santi, com a presença do compositor aqui no estúdio. Outro bate-papo aqui será com Araxane Jardim sobre o curso de teatro do Oprimido, que inicia no final deste mês em Guaíba. O velório do percussionista, compositor e cantor Giba Giba aconteceu durante a manhã de hoje no Centro Municipal de Cultura de Porto Alegre. Nascido em Pelotas, o músico Gilberto Amaro do Nascimento, o Giba Giba, de 77 anos, tem sua trajetória confundida com a identidade afro-brasileira do Rio Grande do Sul. Ele foi um dos grandes expoentes do tambor supapo, instrumento utilizado pelos negros durante as charqueadas. O velório dele, hoje pela manhã, reuniu familiares, amigos e músicos que foram prestar sua última homenagem. Eu convivi com meu pai toda a minha vida, assim, quase 50 anos, né? E eu tinha, são tantas coisas, são tantas qualidades que ele tem, de amor, carinho, de sempre falar a verdade, né? Sempre, todos os trabalhos que ele fez foram sempre tocados com carinho, respeito às pessoas, né? A arte, a música, o teatro que ele fazia. Acho que ele deixa um legado muito grande, né? A maneira que ele tocava, a maneira como ele se expunha às pessoas, assim, era verdadeiro, era de verdade, assim, tinha um carisma, tinha uma aura muito grande. Assim. Giba é uma pessoa que não está indo embora agora. Tem a sua arte, tem a sua história e tem todo o conhecimento que ele nos passou, porque ele não guardava nada com ele. Ele tinha esse discernimento de passar para o povo negro e do povo que convivia com ele, todo o conhecimento que ele tinha sobre a questão do povo negro, do carnaval. E se não fosse o Giba Giba, nós na região sul não conheceríamos o supapo que ele levou através do Cabubu. Então, ao mesmo tempo da tristeza da perda, a alegria de ter convivido com o Giba Giba, eu particularmente amiga há mais de 40 anos convivendo com ele, a alegria de ter tido o Giba Giba como amigo e como agente cultural nesse estado. Eu estou perdendo aqui um amigo, irmão, um pai. Eu sempre beijei a mão do Giba quando encontrei com ele, sempre. E pedi a bênção para ele. E o Giba, apesar de ter entrado na música muito antes de eu pensar em viver de música, ele nunca me tratou como um iniciante, ele sempre me tratou como um igual. O Giba Giba foi mesmo uma personalidade na cultura negra brasileira. Ele era, quem interessava saber disso sabia, reconhecia ele assim, né? Mas ele significou muito para a música e para a cultura do Rio Grande do Sul também. A trajetória dele de mais de 40 anos de atuação em Porto Alegre, basicamente, deixou marcas fortes na música da cidade e do estado. O enterro acontece a partir das 4 horas da tarde no cemitério São João, no mausoléu da Casa dos Artistas do Rio Grande do Sul. O método do Teatro do Oprimido é tema de um curso gratuito de 4 meses que será realizado em Guaíba. Para falar sobre as aulas, recebemos agora Araxane Jardim, oficineiro. Olá, bem-vindo ao programa Estação Cultura, tudo bem? Tudo bem. Já a 5ª edição desse curso, Araxane, tem dado certo, a comunidade tem correspondido em Guaíba? Aham. A gente abre o curso, assim, são 40 vagas, né? E, inclusive, gente de outras cidades também já fizeram parte do curso, né? Da região metropolitana. Isso. Ele é aberto às diversas idades, a partir de 16 anos. Isso, a partir de 16 anos todo mundo pode fazer, né? E pode ser uma porta de entrada para o teatro, né? Para quem quiser dar continuidade fazendo teatro ou
propriamente alguém que trabalha com teatro, mas não trabalha com esse teatro específico, que é o teatro oprimido, também pode fazer com a gente. Né? Exato. Bom, é legal a gente falar, né? Tem uma proposta muito clara, centrada no método, né, do Augusto Boal. Uhum. Tu participaste, né, de curso com ele, como foi essa experiência e como tu trouxeste, né, esse método para trabalhar aqui? Bom, eu trabalhava com teatro de rua na época, né, e aí eu tive a oportunidade de entrar para um curso com Boal, que também durou mais ou menos uns 4 meses, né. Nossa, e aí, aqui em Porto Alegre? Aqui em Porto Alegre, foi em 1999, e aí isso marcou minha vida e eu, assim, escolhi fazer um teatro de uma linha com uma crítica social, assim, né, e também trabalhando com várias causas, né, que o Teatro Oprimido se adequou a isso, né, eu uhum. continuo fazendo até hoje. Seria legal falar um pouco do Teatro Oprimido, enfim, ele funciona um pouco como catalisador de movimentos sociais, enfim, é um método democrático de acesso ao teatro, né, o que é o Teatro Oprimido para ti, na tua experiência? Bom, o Teatro Oprimido, para mim, assim, ele vem a ser mais uma ferramenta, né, para a gente discutir, fazer refletir, e também a gente pode fazer uma intervenção mais direta, né, com o teatro, tanto que tem, dentro do método, tem o Teatro Invisível, tem várias formas, né, o Teatro Fórum, que é um teatro que a gente convida o público para entrar dentro do espetáculo e tentar modificar aquela situação, né, de exclusão, preconceito. E isso é muito legal, né, que traz alternativas, mas só a tentativa já é uma questão política também, né, das pessoas participarem, né, não ficarem só em parte contemplativa, assim. Sim, a realidade social, enfim, que as pessoas trazem para a oficina, que serve de material para trabalhar o teatro, utilizam texto, é sempre centrado na realidade. Isso, centrado primeiramente na realidade, depois a gente usa o lado artístico para trazer essa discussão, né? A gente faz a musicalização, a roteirização, a cenografia, todo o processo é coletivo, todos participo desse processo também para levar uma base, se quiser dar continuidade com o teatro, né, tu tem uma base boa e né, também tem o gostinho de fazer, né, de mexer com o teatro. Assim. Pois é, a oficina, ela tem previstas 2 apresentações, né, no final. Como uhum. funciona, vocês acabam trabalhando, enfim, como é o método, né? 87 horas aula, um encontro semanal, como vão acontecendo essas aulas para quem participar do curso? Vão ser todos os sábados, das 14 horas às 18, né? Todos os sábados mesmo, né? E na Prefeitura de Guaíba, a gente já tem um auditório lá dentro, e aí a gente utilizou o ano passado, e aí a gente vai repetir o mesmo processo, né? Sim. Além de ti, como oficineiro, tem a Déia Alencar também. Como é a dinâmica das aulas? A gente começa com jogos e exercícios, né, propostos pelo Boal e o pessoal do Centro do Teatro do Oprimido, né? E introduzindo, né, como é o Teatro do Oprimido. Isso. Aí a gente faz exercícios respiratórios, técnicas vocais. A gente pega uma gama de possibilidades e as pessoas vão se apropriando, né, do método. Quando elas vão atuar, tá naturalizado, não fica difícil, né, uhum. para elas. E muita gente se descobriu, né? Sim. Como foram as experiências nas outras edições, essa já a quinta? Todas tiveram uma montagem no final? Que resposta tu acha que teve da comunidade? Né? Foi positivo? Por quê? Não, foi positivo. Na última edição, a gente teve, assim, uma questão de ter uma tempestade, um temporal caiu, e a gente teve em torno de umas 300 pessoas lá em Guaíba, assim, que é um recorde, né, para um evento de teatro lá. Sim, veja só. E aqui em Porto Alegre também lotou, assim, né, teve gente que ficou fora do teatro, além, assim, da porta, né, e essas coisas. E o público não saiu, né, que no teatro isso é significativo, né, o público ficou o tempo todo, porque a gente, com o Teatro Fórum, a gente demora em torno de 2 horas, né, uhum. que apresenta primeiro a peça e depois as pessoas vão fazendo a intervenção, então modifica um pouco a história. Ah, né? Legal. Ainda
tem, o público acaba participando também. Isso. Legal. Bom, vamos convidar, né, que as inscrições estão abertas até o dia 22, é isso? É dia 24 de fevereiro agora. Ok, mandando para o e-mail cursoteatrodefato@gmail.com as inscrições gratuitas, né, todas acontecem em Guaíba, as isso. apresentações depois em Guaíba e Porto Alegre. Isso, um toque é que é para o pessoal se adiantar lá, né, logo, claro. É o... Vagas limitadas. É, vagas limitadas já tem, assim, 50% das inscrições já estão... Já, e falta 50% do pessoal não agilizar, vai ficar de repente fora, né? Tá certo. E o e-mail eu podia Oi? Colocar no ar, é curso de teatro do oprimido, @gmail.com. Obrigado pela presença aqui, Arashane, bom curso, até logo. Tá, obrigado. E seguimos falando de teatro. O grupo Cuidado que Mancha está completando 18 anos e estreia uma nova peça adulta. Vamos ver agora como foi o ensaio aberto de O Testamento no Departamento de Arte Dramática da UFRGS. A gente está aqui no ensaio aberto do Testamento, que é o segundo espetáculo para público adulto do Cuidado que Mancha. Não, obrigado, Cardoso. Oi, Inês. Oh, Mariana, como está? Três para você casar. O ensaio aberto é uma experiência um pouco aterrorizante, mas espero que seja muito boa, porque assim, o nosso ensaio de hoje vai funcionar. A gente tem a primeira parte do espetáculo encenada, pronta, e a segunda parte vai ser uma leitura. Então assim, como é a minha segunda experiência para escrever um texto adulto, estou acostumada a escrever o infantil, a gente precisa ter um pouco da reação, a gente queria ter, isso faz parte do edital que a gente concorreu, de ter um pouco da reação da plateia, de ver os tempos das piadas, de ver o que está funcionando ou não. Na verdade, é uma exposição que a gente faz do nosso processo ao público para ver o que agrada, o que desagrada ao público, onde a gente pode crescer mais, onde a gente tem que investir mais para deixar o trabalho mais rico para a hora da estreia. Quando a gente fez o primeiro espetáculo, que era programa de família, ele já tinha uma característica de ser um espetáculo que era um espetáculo para adultos, mas que ele, na verdade, era um espetáculo que podia ser para a família inteira, né? Essa ideia de um espetáculo adulto é uma ideia que já há muito tempo vem, está na cabeça das pessoas e do grupo. E a partir então de uma ideia de um grupo desse elenco, que tinha vivenciado uma experiência com um espetáculo de seu tempo de faculdade, e aquele espetáculo ficou ainda dentro deles, eles acharam que era um tema que é esse, do testamento, da reunião de família, para descobrir quais eram as vontades da matriarca que morreu. Houveram por bem então se juntar e esse foi então o momento de pensar num segundo espetáculo adulto para o Cuidado que Mancha. Não alterna muito e a temperatura sobe e desce, sobe e desce. O Testamento é um espetáculo que fala da leitura do testamento da mãe que acabou de falecer. E surgiu assim, a gente em 94 era um grupo de amigos na universidade e a Patrícia Fagundes chamou alguns de nós para fazer um espetáculo que se chamou O Jantar e foi feito a partir de improvisações, a gente construiu um texto e esse acabou sendo meu primeiro espetáculo profissional e a gente andou o Rio Grande do Sul inteiro com ele, trabalhamos durante 2 anos e a gente viu que era um espetáculo muito interessante, as pessoas adoravam e sempre que a gente se encontrava, essa turma que fez o espetáculo, sempre vinha essa vontade, ah, como era bom, como era legal, como a gente gostava, como o público gostava. E a partir disso a gente ficou matutando essa ideia. Eu no Cuidado que Mancha trabalhando muito com espetáculo infantil, mas com uma vontade de fazer um espetáculo adulto. Até que ano passado a gente inscreveu no FAC, o edital da cultura do estado, e fomos contemplados para essa montagem. Alô? O quê?
A gente usou o argumento daquele espetáculo inicial e eu e o Gustavo Finkler reescrevemos o texto com novos personagens, novas situações. É um espetáculo completamente novo, diferente do que foi o primeiro e de tudo que a gente costuma fazer. A gente pretende que ele estreie no meio do ano.